King Princess é o nome artístico da Michaela Mulaney Strauss, uma cantora americana de pop com apenas 20 anos de idade, que já é aclamada pela crítica como uma das maiores promessas do gênero. Unindo temáticas queer a pegadas de retropop, a King Princess representa a evolução do pop para um status maior do que apenas um estilo de música, mas um posicionamento. Então se liga no vídeo de hoje que tem 10 curiosidades da King Princess. O seu pai é um engenheiro de gravação e dono da Mission Sound, um estúdio no qual as bandas Arctic Monkeys e Animal Collective já gravaram. A King Princess nasceu e cresceu no Brooklyn, Nova York, e o seu contato ali com a música começou ainda na infância por meio do estúdio do seu pai, onde ela passava boa parte do tempo. A partir daí, não seria difícil imaginar que ela acabaria inserida no meio musical, e tudo começou pelos instrumentos. Como todo músico ali iniciante começa a tocar por diversão e ver no que vai dar, a King Princess aprendeu a tocar violão e piano primeiro, mas logo depois já tocava baixo, guitarra e até bateria. O estúdio do seu pai também fez com que ela se interessasse por produção musical e desde cedo o seu olhar, né, observador, fez com que ela captasse vários insights sobre a indústria da música. Aos 11 anos ela foi convidada a assinar contrato com uma gravadora, mas ela acabou recusando justamente pelo insight de sacar que nem sempre as gravadoras faziam o que era mais interessante musicalmente para os próprios artistas. A King Princess ela queria se descobrir, trabalhar no seu estilo e só aparecer quando tivesse realmente consistência e liberdade em sua música, o que a gente pode dizer que foi uma ótima decisão. Já agora ela consegue entregar isso e muito mais. Eventualmente ela acabou assinando com a Z-League, que é a gravadora do Mark Ronson, conhecida bastante, né, por trabalhar com artistas em ascensão, mas demorou meses para que ela fechasse o contrato, justamente porque ela queria ter certeza de que poderia ser quem realmente era em suas músicas. Desde o lançamento do primeiro EP, Make My Bed, em junho de 2018, a King Princess se firmou como uma integrante da comunidade LGBTQ+, e mais do que isso, uma adepta da teoria queer. Ela se considera queer e lésbica, e por isso seria muito importante assinar com uma gravadora que deixasse ela livre para falar sobre temas que envolvessem a sua identidade, já que infelizmente ainda há muita homofobia e preconceito na indústria e em qualquer outro meio. Assim como o hit 1950 viralizou no YouTube, já dava para perceber que a King Princess era mais do que uma cantora, mas uma cantora queer militante que veio para cantar para as pessoas como ela, que sentem falta de músicas que falam sobre as suas situações e querem ouvir coisas além do que o mercado pop oferece sobre corações quebrados, narrativas heteronormativas. A faixa 1950 se baseia no romance lésbico O Preço do Sal, que depois virou o filme Carol, lançado em 2015. O sucesso da música fez com que o público logo notasse a King Princess, principalmente depois que o Harry Styles deu aquela força, né, compartilhando o som dela e pela referência que ela faz a um romance clássico sobre um relacionamento lésbico proibido, o que colocou de vez sua postura como uma referência para as pessoas LGBTQ+. A partir desse hit rolou o que geralmente acontece com cada jovem artista hoje em dia, como por exemplo a Clairo e a Billie Eilish. O público ouviu, gostou, procurou mais e acabou gostando de todo o trabalho da King Princess. Disso surgiu uma enorme fanbase, principalmente de pessoas que também são da comunidade LGBTQ+, por se identificarem com letras e também o posicionamento dela. O nome do disco de estreia da King Princess é um termo da cultura drag, e várias drags estão participando da turnê junto com ela. Depois do sucesso com o 1950, ficou a dúvida sobre a capacidade da King Princess. Seria o caso de um hit que viraliza e depois nada mais vai pra frente, ou ela realmente veio pra ficar no mundo pop? A resposta foi seu álbum de estreia, Cheap Queen, lançado em outubro desse ano. O nome do disco é um termo da cultura drag, a qual ela referencia ao longo da faixa, aclamando a cultura drag e trazendo participação de drag queens nas suas performances na turnê do disco. O álbum combina toques de pop retrô e temáticas mais modernas, criando uma junção entre o velho e o novo pop, ao longo de temáticas que abordam relações sentimentais e situações comuns na vida de um jovem LGBTQ+. Ela fala sobre tudo de forma confiante,
confiante e vulnerável ao mesmo tempo, trazendo à tona muitos momentos conflitantes pelos quais as pessoas passam nessa fase de descoberta, início e fim de relações. O que a gente percebe nesse novo álbum é que a King & Prince saiu um pouco da produção enclausurada feita em um computador e explorou todas as suas habilidades instrumentais, trazendo uma produção mais técnica e aperfeiçoada para o disco de estreia, o que já mostra que ela não é uma artista de um single de sucesso e ainda tem muito, mas muito para mostrar. Led Zeppelin é uma de suas principais referências. Outra coisa que fica evidente em Cheap Queen é o quanto ela pode ir além do pop. Apesar de ser um estilo que ela faz, dá para perceber influências marcantes nas guitarras e nas melodias em algumas faixas, puxando um pouco pro lado mais pop rock. No seu álbum de estreia, isso fica mais claro na faixa In Together, que conta com a parceria do Father John Misty na bateria. E isso vem diretamente de suas influências do rock dos anos 70. Ela já até citou o álbum Physical Graffiti do Led Zeppelin como seu favorito e se diz inspirar na lírica de bandas como Led e T-Rex, que fizeram muito sucesso naquela época. Além disso, ela já falou sobre o desejo de fazer parcerias com ninguém menos Jack White e também a Nicki Minaj, o que mostra a influência, né, do seu lado eclético nas composições. Os looks da King & Prince geralmente são os mais joviais, mas nas apresentações e nos clipes ela tem como referências visuais a Cher, a Tina Turner e também a Perfect Genius, o que fica claro na estética dos clipes e nas maquiagens que ela usa. Tudo isso é combinado com o visual mais clichê nos clipes do jovem que fuma, bebe e se diverte com os amigos, o que também colabora para atrair fãs que seguem o mesmo estilo. Afinal de contas, ela só tem 20 anos e, assim como artistas da sua idade, faz o uso da moda e da estética de acordo com o que realmente usa no dia a dia, sem muita extravagância. O seu nome artístico foi escolhido como uma forma de expressar a complexidade de seu gênero. King significa rei e Prince significa princesa em português. E ela realmente escolheu colocar os dois termos para criar essa ideia de existir entre um e outro, o que reforça o seu posicionamento de sexualidade e empoderamento. Assim como seu talento musical, o seu ativismo também veio desde cedo. Ela conta que começou a querer se impor mais nos assuntos LGBTQ+, quando via a apresentadora de TV, Rachel Maddow, falando abertamente sobre a sua orientação sexual. Para vocês terem uma ideia, Rachel Maddow foi a primeira âncora de um grande canal de televisão americano a se assumir lésbica. E foi isso que despertou o interesse da King & Prince em se posicionar de forma mais firme sobre a sua sexualidade. Um outro momento que a incentivou a compreender a sua relação com o gênero foi quando ela assistiu o show do White Stripes com a sua mãe. Ela conta que comprou um pôster do Jack e da Meg White e, quando chegou em casa, pensou que iria ser como o Jack, usando os ternos e parecendo confiante e intimidador. E esse foi um dos momentos que ela percebeu que gostaria de usar o que ela quisesse, sem esses rótulos de masculino e feminino, o que também influenciou bastante a sua militância e, claro, a sua música, porque o Jack White foi uma das suas grandes inspirações ao longo da adolescência dela. I've been alright. I've just been doing the same shit. A King & Prince vai abrir os shows da turnê do Harry Styles agora em 2020, criando um conceito revolucionário no mundo pop a partir da militância queer e também da liberdade de pensamento por meio da música. A King & Prince, ela já ocupa a posição de ícone queer e não se destaca apenas por isso, mas pela qualidade vocal e pela habilidade com vários instrumentos. Isso chamou a atenção de outros ícones do pop, como Harry Styles, que a convidou para abrir os shows da sua turnê agora em 2020. É bonito ver como os novos artistas, eles estão realmente mudando a cara da música, inovando e desafiando o mercado que realmente vive nessa comunidade e se isenta de várias questões sociais. A música é um dos meios mais importantes de comunicação e a King & Prince é o símbolo de uma geração que veio para se posicionar e fazer com que os seus ouvintes realmente sejam representados, ampliando cada vez mais o impacto da arte nas vidas das pessoas. Rapaziada, eu espero ter gostado desse vídeo. Não esquece de deixar seu like, comenta aqui qual o próximo artista que você quer ver no próximo 10 Curiosidades, vídeos de segunda, quarta e sexta, dependendo do sábado aí. Não esquece de se inscrever no canal e me segue lá nas redes sociais, me segue no meu Instagram e também segue o Instagram do Minuto Indie lá, demorou? Então é isso, aquele beijo na bunda e tchau!